Oi, gente. Agora a gente vai falar de dinheiro, né? Para que dinheiro? Na empresa e para os sócios. O que eu vejo na maioria das empresas, gente, é o seguinte: uma mistura de conta que não tem tamanho. O sócio pega dinheiro da empresa, a empresa pega dinheiro do sócio. O sócio muitas vezes não tem conta e todas as contas dele, aluguel, assistência médica, gasolina, restaurante, supermercado, quem paga é a empresa. E tem muita empresa que faz a mesma coisa, pagamento de fornecedores, de conta de luz, de contador, com dinheiro do sócio. Mistura-se tudo. O sócio pensa que o dinheiro dele é da empresa e o da empresa é dele. E não é nada disso, gente. Isso daí dá uma complicação que vocês não fazem ideia. Para vocês terem uma percepção, a Receita Federal controla já há algum bom tempo toda a movimentação de conta corrente bancária em todo o país, não só da pessoa física, como também da jurídica. Para vocês terem uma ideia, o Banco Central é obrigado a enviar os relatórios de extratos de movimentação bancária de pessoas jurídicas que transitem no prazo de 6 meses mais do que R$ 10.000. Imagina quem não tem isso. E de pessoa física, R$ 5.000. É um valor muito baixo. Então, consequentemente, a Receita Federal já sabe de tudo. Ela sabe também, por exemplo, quanto você gasta de cartão de crédito. Você sabia que a tua operadora manda mensalmente para a Receita Federal todos os gastos feitos com cartões de créditos corporativos ou pessoais para a Receita Federal? O Detran, cada vez que você compra ou vende um veículo, ele também informa a Receita Federal. E os cartórios? Qualquer cartório de registro de imóveis que você fizer uma operação de compra, um contrato de compra e venda ou de uma escritura, ele também informa a Receita Federal. Todas as despesas que você faz em supermercados, que você utiliza o Nota Fiscal Paulista, também a Secretaria da Fazenda informa a Receita Federal. Então, hoje, não existe mais possibilidades de fraude ou sonegação. É muito difícil fazer isso. Eu aconselho a não fazer, porque se você, por exemplo, compra qualquer mercadoria na sua empresa, antes de sair essa mercadoria do teu fornecedor, através da DANF, ele já enviou essa informação para a Receita Federal do seu município. Então, quando a mercadoria chega aqui, a Secretaria da Fazenda já tem essa informação há muito tempo, desde o momento que saiu do teu fornecedor. E quando você emite uma nota fiscal paulista, acontece a mesma coisa. Essa informação é enviada diretamente para a Secretaria da Fazenda, que informa a Receita Federal. Então não existe mais possibilidade de sonegar, tá? Então é um problema sério, porque se você faz um movimento da sua empresa na sua conta corrente, você pode esperar que pode ter algumas ruins notícias nos próximos 5 anos. A Receita Federal, ela tem um prazo de até 5 anos ter a liberdade de poder te chamar e te imputar uma multa. É muito simples. Se você declara para a Receita Federal que ganha R$ 2.000 por mês, digamos, na sua declaração de imposto de renda, e na sua conta corrente bancária o movimento é de 10 mil por mês, ora, nós temos aí uma diferença de R$ 8.000 que você não declarou, que você foi omisso ou que você esqueceu simplesmente. A Receita Federal, não importa o motivo, ela vai te chamar e vai te mostrar: olha, você fez um movimento de 10 mil, mas só declarou 2. Então, eu estou te imputando uma multa aqui de 27,5% sobre esses 8 mil que você não declarou, mais uma multa que pode variar de 75% a 150%. E caso você não pague, ela pode inclusive penhorar algum bem seu.
ou simplesmente fazer um processo contra você por crime e sonegação de impostos, com pena que pode variar de 2 a 5 anos de prisão. Você já imaginou a consequência de tudo isso que você está fazendo? Então, se você é um daqueles empresários que misturam o dinheiro, misturam os caixas, pare imediatamente de fazer isso, passe a controlar melhor todo esse movimento bancário teu, para que você não sofra nenhuma consequência no futuro. E, olha, as consequências são muito severas, muito duras, e não vai ter como você explicar. Então, você vai ter que amargar pagando um alto imposto por essa omissão e por essa interferência de contas que você está fazendo com a sua empresa. Preste atenção nisso, procure se regularizar para que você não sofra essas penalidades, ok? Nos vemos no próximo filme.